E Johnson tá na outra sala. Aqui? Nossa primeira tarefa é entregar o prêmio de funcionária do ano da paternidade planejada. Abby Johnson. Essa é a Abby, nossa nova voluntária. Abby, essa é Cheryl Alexander. Eu seria a diretora mais nova na história da paternidade planejada. Vai mesmo ser responsável por abortos na sua clínica? Eu tenho a chance de fazer a diferença. Enquanto você serve o resto da sua vida, você sempre vai ser uma assassina de bebês! A única coisa que mudou é você, Abby. Você tá se ouvindo falar desses procedimentos? São bebezinhos. Eu não vou me desculpar por fazer um trabalho que ajuda mulheres em crise. Tem uma parte de mim que ainda não tem certeza. Eu sei, mas a única coisa sobre a qual os especialistas concordam é que neste estágio, os fetos não conseguem sentir nada. Desculpa incomodar, mas eles precisam de mais uma pessoa no último quarto. Você pode ajudar? Parecia que estava se debatendo e lutando